Salve, rapaziada, tamo aí pra mais um react, mas hoje não é dele, não é do Palmeiras, né, Dorade? Hoje a gente vai fazer react de Roland Garros, que começou... começou nessa tarde. Não, hoje react secando o São Paulo, né, já que nosso time foi eliminado, né, Dorade? Nosso time foi eliminado de uma forma, né, nem vou comentar, nem quero comentar essa parte aí. Nem quero comentar como foi eliminado aí, porque vou chorar aqui. É, o Palmeiras fudeu a vida do seu torcedor, fudeu a vida dos seus criadores de conteúdo, fudeu a vida de todo mundo, né? Então a gente poderia estar aí jogando hoje, buscando mais um título, não tamo, fomos eliminados, agora tem que ficar zicando os outros. E a gente fazia o react online, né, zicando a galera. E não dava certo. E não dava certo, todo mundo reclamava, esse react online não dá certo. Então hoje a gente tá aqui junto tentando zicar o São Paulo aí. Vamos ver o que acontece, né? Vamos dar o placar aí, Dorade. Cara, hoje vai ser 2-0 pro Fortaleza, um gol vai ser do Romarinho e o outro gol vai ser do Lucas Lima no segundo tempo. Eu acho que 1-0 só. 1-0 no finalzinho do segundo tempo. 1-0 no finalzinho do segundo tempo. Vamos lá, hein, rapaziada. Bora secar. Boa, Alô! Valeu, Zaidona. Deixa eu ver. Configurando a câmera aqui. O que você tá fazendo, hein, Donati, antes de começar esse react aí nosso? Cara, eu tô aqui no OneFootball, óbvio. Tô olhando aqui os jogadores do São Paulo, vendo a escalação, né? Porque hoje eu acho que, olhando aqui pelo meu OneFootball, não vai dar, hein? Fortaleza tá jogando bola, Fortaleza é um time organizado e eu acho que vai dar Fortaleza. Agora, se você quer ter acesso a todas as notícias, escalações, tempo real, todas as novidades, tudo mastigadinho no seu celular, baixa o OneFootball, né? É o melhor aplicativo de futebol. Eu já baixei, viu, rapaziada? Baixa você aí, o link tá na descrição aí. E é nóis. O melhor aplicativo de futebol do mundo e você pode assistir a primeira e a segunda divisão da Bundesliga. Então, baixa o futebol. Tá o Fortaleza. Fortaleza, saca aqui, tá lá? Fortaleza, as praças maravilhosas. O quiosque lá que eu gosto muito, que eu gosto do Tiguá. O jogador tá sendo criticado, ele faz uma merda, a merda a merda não perdoa. Ah, meu, jogadinha ensaiada não. Até aí, mano. Olha, acabaram com o escanteio. Tava nada, acho que não. Tava nada. Eu acho que essa jogada foi ensaiada de verdade, mano. Ah, ele não tava. Nossa, sozinho. Nossa senhora. Passei 90. Bolão, hein, mano. Agora! Ai, caralho, tomar no teu cu! Pegou o golpe? Caralho, Pikachu! Tá foda, hein, bicho? Foi ele sim, caralho! Ele perdeu o gol e matou o Volpi, ó. Tá mortinho no chão. Ele pegou, mano. Não, o zagueiro tirou. É que ele tomou essa trombada. Ele errou o gol mesmo. Não, o zagueiro, caralho, tirou. Ó, beleza. Tipo, você tá andando na rua. Boa bola. Arrisca! Gol, caralho! Frango, hein, mano? Chora, bola! Foi o Marinho, foi? Foi ele, não foi? Puta, não sei, mano. Quem é esse maluco? Sei lá, mano. Não, não é o Romarinho, não. Caralho, ó. O torcedor de São Paulo vai ficar puto. Saiu jogando errado e o Volpi frangou. Mas, ó, o Benítez também. Ah, tá. Mas olha o gol que o Volpi tomou, mano. Nossa! Vamos matar ele, mano. Nossa, o barulho vai arrebentar ele na borrada. Nossa, vamos acabar com o Volpi, mano. Oh, pior que, mano, eu não acho o Volpi um goleiro ruim, mas ele tá claramente sem confiança, mano. Isso aí é gol de goleiro que tá com medo, mano. É, e se você tirar o goleiro também agora... Ele tá sem confiança nenhuma, mano. Tipo, esse gol é ridículo. Nem um goleiro profissional toma um gol desse, mano. Ou, se ele faz isso aqui com o pé, ele pega, mano. Ele faz isso aqui com o pé, ele pega a bola. Se ele faz assim de joelho, ele pega. Mano, ele tá, tipo, abaladão.
desculpa, caralho. Boa, boa de foda. Ô, Pael. Então virou tá tenso, né? Pau em jogo pra você. Bora, Fortaleza. Nossa senhora, vai tomar no cu, bicho. Até eu que não sou São Paulino fiquei puto com esse cruzamento do Reinaldo. Fortaleza! Do nada sai ganhando na razão. Cara, esse São Paulo tá derrubadinho, hein, mano. Nossa, nossa, a gente desmascarou a verdade, hein, na Libertadores. Nossa, total. Das belezas naturais. Amanhã no Globo Repórter, onde que volta e volta mora? São Paulo nunca passou da semifinal da Copa do Brasil. O golpe fez o gol. Ah, dá parte da música, né? Puta, vou botar essa parte, mano. Né? Que música é essa, mano? É uma música que fizeram pro São Paulo, que tinha agora em casa falando de. Pelo ganho paulista? Acho que foi. Caralho, mano, esse jogo, esse São Paulo é tão ruim que eu tô ficando tão puto quanto assistindo o jogo do Palmeiras. Porque é um time muito feio jogando bola, mano. Nossa, é muito feinho jogando bola. Muito bem, professor, o senhor tá sempre atento. Aí eu não queria esse cara, não. O pessoal falava dele e ele já era meio morto no Vasco, mano. Ele joga bem, né? Mas ele tem uma quantidade é morto, de minutos que ele jogou no São Paulo. Ah. Pegou a bola forte! Ih, agora vem o matador, hein? Matador, hein? É o Pablo! É o Pablo, mano! Little time, olha a bola cruzada, o desvio! Recebendo o Tite! O voto de volta é bom, o voto de volta é bom, o voto de volta é bom. O voto de volta é bom, bom, o voto de volta é bom, bom, bom. E aí, falta chuva, esse vem comendo levar dias. Ah, mas é tipo cobertura. Nossa, mano, ele tava totalmente fora do gol. Tu é bom de volta, tu é bom de volta, tu é bom de volta. Ele não saiu e não ficou no gol. Mas ele, se ele sai, ele não cobre. Não, Badata, foi culpa dele. Se liga, mano. Ele ficou no meio do caminho, ó. Se liga, ó. Onde ele tava? Mano, mas ó, olha o Miranda. Ele veio vindo do meio. Ele descansou o carro atrás dele. Nossa. Acertou, hein? É. Não, mas aí, é óbvio que é assim, né? O time todinho errado, igual no primeiro gol. Mas, mano, o Volpi cagalhou de novo, mano. O jogo, vocês estão falando que tá decidido. O Fortaleza brincou o jogo todo, para. Esquece, filho. Tá pedindo. Seu Paulo me mandou aqui no time do grupo de futebol. Mano, olha esse Volpi, onde ele vai? Eu falei, calma, vocês estão queimando o cara, ele é bom goleiro. Você falou? Pegar, não conseguiu. Agora tá morto já, né? Bota pra correr lá. Mais uma. Ah, man, what the fuck? Dá pra matar o Volpi. O Volpi que tem tudo pra ir pro Manchester City. Pablo, em condição de fazer uma defesa no Rio. Rapaz, agora fudeu, hein? O Arboleda vai ficar pelo caminho, hein? Nossa. Ficou o Arboleda. Nossa senhora! Caralho, que pedalada, hein? Arboleda não sabe onde tava. Meu Deus do céu, mano. Cara, esse David, ele deu aquele cruzamento bonito de se ver e fez esse golaço, mano. Que surra, hein, mano? Que surra, caralho. Ó.
não vou falar muito porque nós tomamos surra do Fortaleza também. Mas não foi feio assim. Não foi feio assim. Vai tomar amarelo agora. Forte, é veloz, entrou no jogo também pra isso, gingou na frente do Arboleda. Caralho, olha onde ele saiu, mano. Dominou, pá. Trouxe, pum, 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 pum. Antes da chegada da cobertura. Mano, sinceramente, o Rony faria esse gol? Não, né, mano? Não faria. O campeonato brasileiro. O Fortaleza, ótimo no campeonato brasileiro, se encontra com a vitória, vai para a semifinal, Reinaldo bate a falta no meio do caminho de fim. Ai, que defesa! De bola, vai defesa e o rebote! Ah, eles não vão fazer isso, né, mano? O quê? Voltar corridinho. Ah, tem que pedir. Gabriel Sara ficou esperto. Vai da defesa, hein, ó. Isso aí não dá pra pegar, não. Isso aí já é. O Arboleda tirou, caiu no meio. O rapaz, como é que chama esse cara? Ele é machado. O Sala recebeu um rebote limpo pra meter no fundo do gol. Claro que pro seu pai pedir a bola pra terminar o jogo. Fim! De novo o Arboleda Castelão. Tchau, São Paulo! Fortaleza, sobre o São Paulo. Finalmente um react secando alguém deu certo. Ah, tá vendo? Antes tarde que mais tarde. Sucesso. E se esse vídeo bater 1.500 likes e 500 comentários, a gente vai sortear essa raquete aqui do André Agassi. É, rapaziada, tá vendo? Secando o rival deu certo hoje, né? A gente não fez, opa, não fez ao vivo, fez aí gravado e deu certo, né, Donati? Exatamente, pela primeira vez na história da TV Alviverde, o react zicando alguém deu certo. E o Fortaleza, mano, que time, hein, mano? Enjoadinho, tá embaçado, jogando tá bonitinho. Embaçado. E o São Paulo, mais uma vez, tomando 3 aí. E o Volpe, hein? Você São Paulino aí, comenta aí se você quer Volpe na seleção. Valeu, rapaziada. Se inscreve aí, deixa o seu like e fala o que você achou aí desse estilo de vídeo, né? É, secando o rival aí, beleza? Porque a gente vai ter bastante pra fazer isso aí. Né? Valeu, rapaziada. Falou, valeu.